Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com... Onde é mesmo? Ah, o nosso desafio em geada, né? Um duplicante a cada 5 ciclos, um duplicante aleatório. E eu acho que eu vou tentar... Eu tô no ciclo 50, eu não sei se vai dar tempo. Eu acho que dá, tá? Porque 50 ciclos é muita coisa. Eu acho que dá. Mas eu vou tentar fazer com que... tentar pegar o desafio, não. A conquista de... Carnívoro. Eu vou tentar começar ela no ciclo 50. Deixa eu ver aqui. Investimento em Mukuro, vou fazer lá na outra base. Infelizmente o Locavore eu não consigo mais fazer, né? Aqui, ó. Carnívoro. Eu preciso conseguir antes do ciclo 100. Fazer com que os duplicantes comam 400 mil calorias de carne. Tá? O Locavore eu não consigo mais fazer porque eu já plantei, né? E super sustentável eu também já não consigo mais fazer porque eu já fiz o gerador a carvão. Isso vai ficar para outras duas bases. Mas eu vou tentar, vai entrar aí como mais um desafio nessa base aqui, tá? Primeira coisa que a gente tem que começar fazendo aqui, antes de mais nada, é botar aqui dentro no vácuo, né? Vou fazer duas bombas aqui. Eu tenho metal pra isso? Acho que eu não tenho. Tem que ir atrás um pouco de metal aqui. Tem metal aqui, ó. Vamos pegar aqui. Aqui. E aqui. Vamos fazer uma bateria inteligente. E colocar quatro geradores a carvão. Eles vão escavar aqui, já vai ter já. Vamos acelerar, né? Tá devagar. Aí. Bom, fazendo isso, a gente precisa começar a arrumar os banheiros. Por enquanto vamos pôr duas portas aqui. Duas portas aqui. Aqui não precisa de porta. Vamos pular os geradores a carvão antes que eu esqueça. 2, 3, 4. Passa fio aqui em todos. E passa cabo automatizado. Qual é o nosso principal objetivo aqui em geada? É chegar no núcleo, tá? Porque como a gente tá com o núcleo congelado, quanto mais rápido a gente chegar no núcleo, é melhor, porque a gente pode começar a descongelar esse núcleo e jogar toda a água quente que a gente tiver lá pra baixo, porque o núcleo é realmente muito gelado. Vamos continuar subindo aqui pra já começar a descer essa água. Apesar que eu não tô num bom lugar pra jogar essa água ainda, né? Ainda não, vai misturar com essa outra aqui, eu não quero isso. Quero primeiro puxar essa água daqui. Tá, vamos fechar o banheiro, refinar... Como é que tá minha pesquisa? Beleza, acabei de fazer o reservatório, tô pesquisando... O que que eu tô pesquisando agora? Mochila jato? Hã? Não tô pesquisando isso não, mano. Traje? Eu já tenho isso aqui, pá, beleza. Não, logística não precisa. Eu não achei nada ainda pra mexer com a parte dos combustíveis fósseis. Vamos terminar o traje. Aí, pesquisa o traje. Tem bastante comida e eu preciso fazer aonde eu pretendo fazer, na verdade, um viveiro de Mukuro, né? Vou fazer aqui, ó. Não tem germe mesmo? Ah, tem que dar um espaço grande para elas ir longe. Beleza, ok, tudo certo aqui, vai começar a encher, tá, vai tirar, tem que tirar o gás aqui de dentro. Não. Pra cá. E pra cá. Deixar aqui no vácuo pra gente começar... O que é isso que tá aqui dentro, soltando... Ah, é água poluída, eles vão vir retirar. Estão jogando água poluída aqui, ó. Então aqui vai ser meu viveiro de Mukuro. 92, né, o 96, quer dizer, o estábulo, 96,
Deixa eu ver aqui. O banheiro tá quase pronto. São 24 blocos de tamanho, né? Só que quanto maior, mais as mucuras vão dar trabalho pra sair daqui de dentro. Eu vou fazer diferente. Eu vou fazer então um viveiro grande, com 24. 24 dá aqui. Então a porta é aqui. Pra lá, a gente vê o que faz depois. Preciso realmente fechar. O certo era ser o contrário, né? Porque quanto maior o espaço que eu der para as mucuras, é melhor. Mais rápido elas vão se proliferar. Tá. Prioridade aqui. Prioridade aqui. Tem alguém preso. Chegou de bom. Bolha. Eu preciso de um duplicante pra cozinhar, hein? Mas eu não posso pegar. É a cada 5 segundos. Esqueci. Falar nisso, eu preciso de um cozinheiro, pô. Bolhas. Esse não cozinha. Bolhas vai cozinhar. Grelhar. Prioridade. Bolhas, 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 bolhas. Mete bronca aí nesses furtos grelhados. Mas se fizer, melhor. Aí, beleza. Mano, vocês têm que fazer aqui, né? Senão eu tô gastando energia, jogando carvão fora aqui, ó. E aqui a gente vai configurar da seguinte maneira. A 95% para. E a... por 30% funciona. E essa daqui, ela vai ser a energia reserva, começa a 10%. Beleza. Eu queria que misturasse essas águas. Graus, terra poluída, beleza. Banheiro ok. Vamos fazer o filtro. Ciclo 55. 1, 2, 3. 3 tá bom. 4, vai. De retorno. Refinar, filtro. Contrário. Chão aqui. Destrói isso aqui. Beleza. Energia. Aqui. Quando entrar no vácuo aqui, eu posso iniciar o processo. Só tem um detalhe aqui, né? Que é exatamente o início do sistema. Eu quero que o hidrogênio fique em cima, então eu vou vai ter que esperar entrar no vácuo. Como essa daqui tá vindo energia de baixo para cima, só ela vai estar energizada. Vamos esperar entrar no vácuo lá. Cano adiabático. A primeira água pode entrar por aqui. Certo? E o esgoto. Sai por aqui. Thank you.
cá. Material suficiente, aí que beleza. Já eu pego mais rocha ígnea, não tem problema. Eu vou escavar aqui. Será que eu consigo fazer o carnívoro? Estações. Estações, beleza. Comida. Criatura e alimentador. Fazer o seguinte. Acho que eu vou fazer a mesma coisa que eu tô fazendo na mega base. Acho que eu vou fazer as pasmofuras caírem. Para os ovos irem para baixo. Droga, eu não queria que essas águas se misturassem, mano. Já misturaram já. Se dane, agora vai ficar assim. Comida acho que não é problema por enquanto. Ah, acabou o cobre. Mais aqui. Cano aqui, desce aqui, sobe aqui, beleza. Vai liberar aqui. Aqui eu preciso de uma ponte. Vai iniciar o processo. Dá prioridade aqui pra baixo, depois eu só deleto a ponte. Sempre façam conexões temporárias com ponte, tá? Porque a ponte, ela teleporta o líquido e o gás. Então ela não interfere. Você pode deletar ela a qualquer momento, que não vai afetar o funcionamento, tá? Não vai pingar água de dentro da ponte, porque não fica nada dentro da ponte. Vocês podem observar isso, como a ponte ela não toma dano de frio nem de calor nunca, tá? O dano sempre é nos canos. E vamos pesquisar a parte aqui de automação. Então tá, eu tenho que... Quem é que vai ficar responsável aqui? Ah, o Haroldo cozinhava melhor, né? Ah, os dois cozinham. Não tem problema. Treinamento em traje. Quem foi que eu dei a tarefa aqui de... suprir... grelhar... Quem foi que eu dei a... agricultura? Ah, aqui, o Haroldo. Deixa eu até botar o chapéu nele pra não esquecer. Limparam tudo aqui, limparam, beleza. Tem água aqui no início pra isso, né, mano? Apesar de eu já ter uma quantidade razoável de água aqui embaixo. Preciso tirar esse excesso de água daqui, ó. Vou aumentar isso aqui, ó. Não, peraí. Vou aumentar aqui, né? Que eu quero descer aquela água que tá lá em cima. Como já tem uma água poluída aqui, eu não quero que ela misture pro lado de lá. Então é pra cá que eu tenho que abrir. Isso mesmo, a água poluída vai descer pra cá. Esse bloco não pode tirar. Aí, ó. Separei a água poluída. Certo, aí agora eles vão abrir aqui. E aí eu consigo secar essa água poluída aqui na mão, eu acho. Não, ela foi pro lado de lá já, beleza. Ok. Eu tenho que tomar cuidado em descer muito isso aqui, mano. Porque se os duplicantes começarem a deixar cair coisa aqui,
Eles ficam num ciclo infinito aí de ficar descendo na escada pra pegar e fica sem oxigênio, desce na escada e fica sem oxigênio. Tem que tomar cuidado. Ó, se nessa altura aqui ficou água poluída só e aqui só tem água, então eu posso quebrar esse bloco aqui, ó. Aí eu faço com que a água que tá aqui em cima caia pro lado de cá sem mexer nessa água poluída. Pera aí, deixa eu cancelar aqui, senão eles vão zoar meu esquema. Eu quero separar essas águas aqui. Beleza. Tá entrando água no sistema já. Ok, aqui é só aguardar. E aqui tá quase no vácuo. Deixa eu desligar essas bombas. Menos essa aqui fica ligada. Porque eu preciso puxar o cano que vai vir. Deixar uma prioridade aqui, ó, para as eletrólises. Consegue alcançá-la. Mano, vocês estão tomando banho, mas ainda não dá não, velho. Vocês estão na cara de pau mesmo, hein? Aí tem uma aguinha quente aqui. Quero separar essa água que tá aqui em cima aqui, ó. Fazer ela escoar pro lado de lá. E abrir mais um pouco aqui. E abrir mais um pouco aqui também, por que não? Os poké casco ali também vou usar. Aqui então eu vou ter que fazer isso aqui. Eu vou fazer um viveiro aqui de mucura. Para construir mais rápido as portas aqui, melhor fazer isso aqui. Ó. Eu consigo construir as escadas, construir isso aqui, fazer as portas. Fica tudo certo. O ciclo 55 já era pra ter entrado no duplicante, né? Beleza. O que você tem de bom pra mim? Construção, atlético e pecuária. E o Otávio... Ok. Eu tenho alguma coisa pra pegar aqui. Pode ser esse filhote aqui. Rocha ígnea. Tá no vácuo? Tá quase, o lado de cá já tá no vácuo já. Aqui já tá no vácuo. Tem um pouco de oxigênio poluído aqui e dióxido de carbono. A parte de baixo aqui, o bom é que eu não vou precisar deixar no vácuo, porque o gás mais leve que tem aqui é oxigênio, então não vai me atrapalhar, tá? Porque o oxigênio vai vir de cima para baixo, então o que tem embaixo não me atrapalha. Olha lá, olha o vácuo. Aí, pronto, tá tudo no vácuo agora. Liberar esse banheiro logo. Aí, era isso que eu queria. Eu não quero ficar descendo muito, já falei já. Mas a tentação é maior. Preciso dar uma explorada, né? Preciso achar mais fontes de calor no mapa. Constrói aqui. Aí
isso que eu queria, conseguir separar as duas águas. Né? Eu tenho um viveirão. Ei, como é que nasceu esses peixes das neves aqui, mano? A temperatura corporal... Ixi, tá menos 11. Se lascaram, eu vou morrer rapidinho. A água tá 44 graus aqui. Dá prioridade aqui e aqui para pegar mais rocha ígnea. Nossa, olha o tanto de barrela que tem aqui. Dei de cara com a geleira. Mais rápido eles fizerem aqui, melhor. Espera aí que se vier um pipe eu tenho que fazer aqui a outra reserva, né? Essa água poluída, mano. Ele tinha que começar pelo reservatório de baixo, né? Ele não podia começar pelos de cima. É verdade, eu tenho... Ai, caramba, tem um duplicante que é peidorreiro, mano. Vai me zoar tudo o esquema aqui. Vou ter que fazer uma porta e proibir a entrada. Que toda hora eu vou ter que ficar olhando quem são os que não podem entrar. Que droga, mano. Tinha esquecido. Isso vai me atrasar um pouquinho. Fazer fruto, beleza. Eu já posso fazer churrasco já. Que isso? Que isso? É óleo? Peguei bicho do óleo? Nem... Ah, peguei, mas acho que eles morreram de frio. Água poluída querendo subir de novo. Ó, vou fazer esse cano aqui, ó. Vocês estão de sacanagem comigo, né? Faltou esse cano aqui, ó. E acho que eu já posso tirar essa ponte. Aqui eu tô produzindo cobre sem parar, vou começar a produzir agora ferro também sem parar. Deixa eu olhar quem é o flatulento aqui. Não deve ser muitos. Darcy, perfil. Não é flatulento. Não é flatulento. Não é flatulento. Maria. Não é flatulento. Galadriel. Não é flatulento. Alergia. O Haroldo. Flatulento aqui, o Vitor. Não. Não construtivo. Roncador, boca nervosa, Max, gastrofobia, o Otávio, não, e o Fênix, não, é só o Vitor mesmo. Então o Vitor
Tá proibido. O Victor tá zoando o rolê. Me atrasou, filha da mãe. Já posso. Esperar terminar aqui, ó. Pra deletar esse banheiro aqui. Duas portas, duas escotilhas. Acho que é o suficiente. Pronto. Agora tem um banheiro decente. Pera aí. Tá jogando meu hidrogênio fora. E pior não é isso, pior que ficou um pouco de gás natural ainda aqui nos cantos, ó. Tem que conferir se tem gás natural ainda aqui. Aí, ó. Droga, hein? O que eu tenho que fazer agora? Deletar todos os cabos. Deletar todos os pontos que ficou o gás natural preso. Aqui o gás natural não consegue subir, né? Esse aqui da ponta aqui ele não consegue subir. Já foi tudo? Caramba! Que eficiência! E deletar o gás natural. Beleza, o gás natural está deletado. Agora vamos construir de volta a saída do gás, né? Só tem hidrogênio aqui. Vai ficar a gente presa, claro, né? Mas cuidado, porque, né? Pareça, ninguém ficou preso. Entrou os gases. Entrou um pouquinho de gás natural ali, não sei como, hein? Aqui, ó. Vou deletar ele de novo. Vou deletar esse outro aqui também, só pra cargo de consciência. Como é que esse gás veio parar aqui, hein, mano? Beleza, o Victor
pode entrar aqui. Eu não proibi o Victor aqui? Ih, caramba, proibi o Victor só nessa porta. Desconstrói aqui, desconstrói aqui. Prioridade 9. Painel de gases. Ok, só hidrogênio aqui dentro, ótimo. E aqui dentro só oxigênio. Aqui embaixo também só oxigênio na parte superior, é o suficiente. Cadê quem é o responsável? O Haroldo. Já já ele vai poder começar a fazer a parte da pecuária. Será que vai dar tempo? 400 mil calorias antes do ciclo 100? Aí, beleza, posso liberar aqui agora. Tava esperando. Vou desconstruir mesmo essa água aqui, tô nem aí. Conferir mais uma vez. Ok. Pode ligar os cabos. Posso ligar as eletrólises. Ok, eu só vou usar a água da refinaria. Então, enquanto a refinaria não produzir, a eletrólise também não funciona. É uma maneira que eu tenho de controlar a quantidade de água que eu tenho. Oxigênio, hidrogênio, beleza. Coloco só esses aqui pra gente finalizar esse episódio. Beleza. E desconecta isso aqui. E essa tubulação fica responsável por esses três. E você fica responsável por esses três. Deu certo? Deu certo. Tarefa pendente, só falta alguém ir lá produzir. E a prioridade vai ser da produção de oxigênio. Acho que faltou cabo ainda aqui, né? É, faltou alguns cabos pro lado de fora. Vou ter que trocar isso aqui pra cabo potente quando eu tiver... Cabo potente não, o cabo lá de... 50k agora, né? Agora tá valendo a pena. Tudo certo? Tudo ótimo. Podemos abrir a parte de baixo. Vou trocar por bloco permeável, mas destruir acho que é mais rápido. Ótimo. E... iniciamos o processo de produção de oxigênio pressurizado. Tá valendo aqui como sala de energia, tá? Aqui ele vai usar cobre por enquanto, tem bastante. E já podemos ligar as bombas de volta e temos energia garantida. Eu já vou puxar um desses, peraí que eu acho que é ciclo 60, tem que chamar um duplicante. Quem entrou faz o quê? É o Luan, ele tem 3 de maquinaria e 3 de pecuária. Putz. Ele vai pra pecuária, né? O Haroldo vai só
segurar as pontas aí, mas quem vai ficar na pecuária é o Luan. E o que tem na nossa impressora? Temos oxilito e ovo de bolinha. Bolinha, né? Aqui é mais fácil copiar. Não. Copiar, em vez de usar blueprint, é estruturas. Só copia as estruturas. E cola aqui. Prontinho. Como que isso aqui ficou inundado? Só passou água na frente só, mano. Ok, eu vou parar de descer. Esse tamanho aqui acho que tá bom. Senão eles vão ficar deixando cair terra aqui e vai ficar dando trabalho pra gente. Pesquisa, super resfriador. Ou a logística? Logística. Aí, terminei a parte da pesquisa aqui, ok. Aí, vai começar a chegar lá. 2, 4, 6, 8. Sempre vai produzir 400 quilos, né? De 400 em 400 quilos. Vamos ver quanto é que vai ficar aqui. Se vai sobrar só uma merrequinha de água. Não, não vai sobrar nada. É isso mesmo. E aí ele vai soltar a próxima. É exatamente isso. Olha lá, a água foi lá pro final. Ele manda a próxima. Perfeito. E aí ele vai acumular os outros gases errados aqui na parte de baixo. Que não tem muita coisa também agora, né? É, aqui o Victor pode entrar, não tem problema. O problema é ele entrar aqui. Por essas duas portas. Aqui. E ali vai ficar a nossa criação de mucura. E aí no próximo episódio a gente já pode começar a distribuir a tubulação. Primeiro usa o hidrogênio. E se precisar, se não der conta, né, usa carvão. Tá ótimo. Beleza, vamos finalizar esse episódio por aqui. A gente continua no próximo. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.